Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. 5 minutos de mergulho em nossa alma para a reconexão com a fonte real de amor, de saúde e de paz. Eu convido você agora a inspirar fundo. Expire de forma lenta, relaxando o seu corpo. Inspire normalmente e expire de forma mais lenta ainda, colocando para fora todo o ar dos seus pulmões. Muito bem. Agora retorne à sua expiração e inspiração normais. Com o corpo relaxado, você pode sentir uma linda presença espiritual. É o seu anjo de guarda que está sempre conectado a você com o seu infinito amor. Ele convida você para uma viagem de luz. Vá em confiança, é seguro, protegidamente. Saudavelmente, você pode sentir-se de mãos dadas com este amigo invisível, entrando agora em um lugar muito especial, em um jardim, com um templo, um núcleo de saúde. Trata-se do Templo de Ativação de Energias Vitais e esse nome está bem no pórtico do templo. Entre e aí você vai observar uma poltrona muito confortável. Você poderá sentar-se e observar que bem acima de você há uma claraboia de onde brotam luzes maravilhosas de cura, de limpeza energética. Este é um momento só seu, onde você poderá conectar-se com as fontes supremas da saúde e do amor. Essas fontes jorram da presença de Deus, um ser vivo único, o Criador, o Paizinho querido, a Mãezinha da eternidade. Essas luzes envolvem você como um todo, ativando neste momento todas as energias vitais no seu corpo, a partir do centro coronário que se abre para captar essa luz, ela se espalha por todos os caminhos, em todos os níveis do seu ser. Você sente a infinita paz, a confiança em Deus, a serenidade e toda essa energia vai estar com você a partir deste momento. Bem, o seu tratamento já findou. Você pode, de mãos dadas com seu amigo espiritual, retornar ao seu corpo. Inspire fundo e sinta que através desta visualização, deste sublime encontro, todas as energias vitais estão estuantes em você e uma imagem linda surge agora em sua frente, esplendente de amor. É Jesus de Nazaré, envolvendo com seu halo de luz você com uma proteção, com uma paz indizíveis. Seja feliz, cuide-se bem.